Babin and Dabba,
you go so an name, but my sense, like a song. It's like, Senora Navidad. Senora Navidad. Hey, Sonny, put it on air, what you done? Rufia! Rufia, I'm an air, so, but mira, John Rambo, tira son, tu net el yabo. Agora vou buscar um abogado, não? Busco um abogado, mãe. Se eu tenho que dentro do mar, ou eu tenho que dentro do pia. Como, mãe? Que saque tá? Bom dia! Abogado, você é dentro do mar, dentro do pia! Rugue, abogado! Não quer entender nada mais vivo, vou ter me fadar a caba. Bom? Então você é a bota bai ou os amita bai. Você me tá querendo, vou mesmo se tanha com você, tá demais, cubo. Hã? Me tá preocupado pra tu logo que eu tenho que pagar dentro de casa aqui. Hã? Tá me solta atrás, tá criando o cospe mais a tempo que tem. Tá me outro, tu me conan. A bota preocupar mesmo. Passou a bota bai sim, a fia sem. Hã? Põe me outro na garantia, fia sem pra botar na moeda na barra. Olha que pompa, viu? Até é coisa mais desgraciada que me dá de botar, não? Com botar pai, com mishimis, com meu sapato. Com uma compra assim na caro,